terra dos sonhos sonha e faz sonhar. A nossa visão e a nossa missão dizem isso mesmo, que nós acreditamos no sonho, acreditamos no poder que os sonhos têm, na força anímica que dão, na felicidade que trazem às pessoas e nos efeitos positivos que podem ter nas pessoas. Há alturas na nossa vida em que a nossa capacidade de sonhar se encontra um pouco limitada. É verdade que sim. É o caso, por exemplo, de crianças doentes. Deve ser um pouco difícil ajudar uma criança doente a realizar um sonho, não é? Embora ela tenha nela própria as ferramentas necessárias para realizar o seu próprio sonho, às vezes é preciso um empurrãozinho. A Terra dos Sonhos nasceu oficialmente no dia 1 de junho, que é o Dia Internacional da Criança, no dia 1 de junho de 2007. Nasceu em Lisboa e foi criada um pouco à semelhança de outras instituições que já existem noutros países da Europa. Isto porque o nosso presidente do Conselho de Administração, o Dr. Frederico Fezes Vital, ficou a saber de uma associação similar em Espanha, entusiasmou-se com a ideia, trouxe a ideia para Portugal e nasceu a Terra dos Sonhos. Nós fazemos alguma divulgação, claro, da associação, mas o processo começa todo numa candidatura que nos tem que chegar. As candidaturas podem ser submetidas não necessariamente pelos pais, nem necessariamente por nenhum familiar da criança ou do jovem. Podem ser pelos profissionais de saúde, por exemplo, que trabalham e que acompanham as crianças. Estamos, de facto, para já ainda muito centrados nas crianças e jovens, até aos 18 anos, mais ou menos, com doenças crónicas ou em fase avançada. Normalmente, os voluntários que querem fazer parte de equipas de sonho são sujeitos a uma entrevista com um psicólogo, no fundo, para compreendermos a estabilidade emocional das pessoas, não é? Nós vamos lidar com crianças doentes, e queremos, no fundo, que a experiência seja agradável tanto para a criança como para os voluntários que vão realizar esse sonho. Depois desta entrevista, todos os voluntários recebem formação. Essa formação, inicialmente, agora é-nos dada por parte do pessoal de Lisboa ou do Porto, que já tem o núcleo implementado há mais tempo, e, no fundo, aprendemos um pouco com as experiências deles. O Núcleo de Coimbra, formalmente, foi lançado no passado dia 17 de março. Fizemos uma sessão de divulgação. Tivemos o Presidente do Conselho de Administração, o Dr. Frederico, veio fazer essa sessão. E depois, como ele próprio disse, e vou citá-lo, deu-se em Coimbra o milagre da multiplicação dos voluntários. Porque, de repente, choveram candidaturas, felizmente, não é? Nós, o Núcleo Inicial, já recebemos essa formação. Estamos aptos para ir para o terreno. Já estamos nós próprios divididos também em equipas e já estamos a trabalhar no primeiro sonho. Eu estou um pouco expectante ainda. Eu ainda não realizei nenhum sonho. Faço parte de uma equipa, mas ainda não realizámos nenhum sonho. Estou um pouco expectante em relação a isso. Mais uma vez, pelo feedback que temos de Lisboa, não tem havido grandes problemas a nível emocional dos voluntários, porque os voluntários acabam por se integrar de uma forma tão grande que até mesmo para eles acaba por ser uma realização de um sonho. Ajudarem as outras pessoas a realizar os seus próprios sonhos. E é como diz o nosso lema, um sorriso vale tudo. E tudo o que nós queremos no final de 2 meses de realização de um sonho é um sorriso de uma criança.